Mostrar aqui essa aranha que encontrei. Vou contar um pouquinho sobre ela. Ela é da espécie Nephilandes cruentata. Uma coisa interessante é que elas são consideradas inofensivas, apesar de que à primeira vista pareçam bem assustadoras. Então, por exemplo, aqui que eu estou segurando ela na mão, não tem maiores problemas. Mesmo assim, é bom ter cuidado com elas, já que isso também não significa que elas não picam. Até tem um conhecido meu que relatou que a picada delas é bem dolorosa. Elas têm quilísceras que são bem grandes. Elas podem ter alguns nomes diferentes, como Maria Bola, Aranha de Telhado ou Aranha Gigante. Maria Bola seria por causa do seu abdômen volumoso. Aranha de Telhado seria porque elas gostam de ficar em cantinhos em salas, ou seja, perto do telhado. E Aranha Gigante referente ao seu tamanho. Elas são facilmente encontradas em jardins, próximas a luminárias ou cantos em salas. Elas criam teias. A teia funciona como uma espécie de rede, onde quando o inseto acaba caindo nela e fazer movimentos para tentar fugir, vai chamar a atenção da aranha. Então ela vai perceber que tem uma presa e assim vai poder ter sua alimentação. Elas formam pequenos tubos de teia para usarem como um abrigo, além de também criar uma oteca para botar seus ovos. A teia é bem resistente, do qual, se estiver numa proporção de medida similar, pode ser mais forte que um cabo de aço. Sua dieta é bem variada, vai desde grilos, baratas ou outros insetos, até vertebrados, como lagartixas ou pequenas aves. O jeito que ela faz sua alimentação também é bem diferente, do qual, quando ela tiver a presa, ela vai dar uma picada e vai injetar um veneno que vai paralisar a presa. Depois, ela vai regurgitar um líquido espesso e amarronzado, que vai dissolver a presa em uma espécie de líquido pastoso, assim fazendo uma pré-digestão com seu alimento. Por muito tempo, se achou que esse líquido fosse o próprio veneno, que seria produzido em alguma glândula próxima à boca, mas depois, com estudos, foi descoberto que era um fluido totalmente diferente. Sobre esse líquido, é bem interessante que em um estudo foi mostrado que existiam, ao todo, quase 400 enzimas diferentes, assim como foi observado níveis elevados de astaxinas, com 25 tipos diferentes de astaxinas. As fêmeas são bem maiores que os machos, assim é bem fácil ter o seu dimorfismo sexual. O nome cruentata, no seu nome científico, é derivado do latim cruentus, em português sangrento, que seria provavelmente referindo-se à mancha vermelha ou laranja que as fêmeas possuem no seu externo. A sua distribuição seria de regiões tropicais e subtropicais da África, e variadas áreas na América do Sul. Seriam elas partes do Brasil, norte da Colômbia e o Paraguai. You've gone.
light of the moon falls down on me. Motionless life face down in the sea.